Boa tarde aí, galera. Boa tarde aí pra todos aí, ó. Milhinho agora assado na cinza da fogueira. Olha aí, galera, ó. Quem já comeu assim, ó. Ó, assado na cinza da fogueira, ó. Vou botar agora aqui, ó. Ó, tá aqui, ó. É bom demais, viu? Ó, daqui a pouco, daqui a 20 minutos, meia hora ele tá bom. Aí, galera. Olha como é que ele fica, ó. Isso aqui eu botei agora. 20 minutos eu tirei. Vou ajeitar isso aqui, ó. Ó. Tá vendo, galera? Que é 20 minutos. Aí, galera, como é que ficar, ó. Tá vendo?